Nesse vídeo, eu quero mostrar para vocês o receptor NKS de 12 faixas. Ele é um rádio aqui que tem AM, FM e mais 10 bandas de ondas curtas. Eu comprei esse rádio aí algum tempo atrás no Mercado Livre. Comprei usado, né? Porque ele não é fabricado mais. E nesse teste que eu vou mostrar para vocês aqui, eu quero mostrar principalmente as ondas curtas dele. Então a gente vai começar lá embaixo, a partir de 80 metros, né? Vamos até aí 15 metros aí. E vamos ver como que é a recepção dele em ondas curtas. Estou utilizando uma antena externa, uma GX 1040. E vamos dar uma olhada aí logo após a introdução. Nome completo, data de nascimento, endereço completo, rua, CEP, número da... Para a entrada de pessoas ou veículos. Essa é uma prática já adotada pelos municípios de Gombinhas e Governador Celso Ramos na Grande Florianópolis. No verão, os turistas que visitam essas cidades precisam pagar uma taxa de preservação ambiental para poder entrar com seus veículos. Ano 2020. No México tem uma cultura, irmão, que eles... Uma hora e um minuto. I want to bring our listeners some Americans.
And we're wondering how they feel about President Trump's comments about coronavirus. The country is only weeks away now from its presidential election. Still remains the country worst hit by COVID-19 at 210.